Auto Center Aquiraz, WhatsApp 8713-5555 e 8798-7452. Azordep, vidraçaria em Aquiraz, WhatsApp 98777-5762. Pulus Tintas e Ferragens, uma diversidade de ferramentas e itens para construção. A loja de construção mais completa de Aquiraz. Nutrifértil, WhatsApp 98569-5567. Jesus Miguel, contabilidade geral, WhatsApp 98894-8774. Ouça Aquiraz Rádio a Cabo na internet. É só baixar o aplicativo RádiosNet. RádiosNet. Regis Oliveira. Gente, vocês sabiam que a cantora Marília Mendonça já havia escapado de um acidente aéreo há 3 anos, em 2018? 12 de outubro de 2018 é a notícia. O fato aconteceu dia 11 de outubro daquele ano. Marília Mendonça passou naquela ocasião por um susto. Era uma quinta-feira, dia 11, quando ela voava para um show na cidade de Mineiros, em Goiás, a 450 quilômetros da capital Goiânia. De volta ao Brasil após uma turnê pelos Estados Unidos, a cantora relatou naquela quinta, dia 11, que o avião de sua equipe havia sofrido uma pane no sistema de balizamento e não conseguiu pousar no aeroporto de Jataí na ocasião. Ela escreveu no seu stories do Instagram: "Não sei, por causa da chuva, não sei qual o motivo", declarou Marília em um vídeo postado em suas redes sociais naquela época. Ela contou que ainda ficaram sobrevoando por meia hora tentando pousar, mas não tiveram sucesso. Com isso, ela ordenou que o avião retornasse a Goiânia com a equipe e o show naquela ocasião foi adiado. O show, que seria dia 12 de outubro de 2018, naquela ocasião foi adiado para o dia 3 de novembro do mesmo ano. Nos dois vídeos postados em seu perfil na ocasião, 2018, ela explicou o que aconteceu. Ela escreveu: "Vocês viram que eu falei que nosso show estava confirmado? Sim. A gente tentou decolar à tarde aqui de Goiânia, só que caiu uma chuva fortíssima e não conseguimos decolar. Tive que voltar para casa para me arrumar, porque se eu esperasse não ia dar tempo de me arrumar na cidade. A gente decolou aqui de Goiânia, tentamos pousar em Jataí, mas deu pane no sistema para ligar o balizamento. Não sei por causa da chuva, não sei qual o motivo", explicava Marília naquela ocasião, que felizmente nada aconteceu, né? Em 2018. "Saímos de Jataí, ficamos sobrevoando por meia hora e fomos para o Rio Verde para tentar outra opção", escreveu Marília. "O aeroporto de Rio Verde estava fechado para reparos, então voltamos para Goiânia antes do aeroporto daqui fechar." Marília Mendonça, isso em 2018. Graças a Deus, naquela ocasião, nada aconteceu. Infelizmente, agora em 2021, ela não teve a mesma felicidade, né? Como nós estamos ainda muito abalados, perdemos a Marília, perdemos a equipe, 4 pessoas mais, né? Todas as 5 vidas são valiosas da mesma forma, né? Tanto a da Marília como a da tripulação. Nenhuma é menos valiosa do que a outra, de forma alguma. Apenas Marília era mais conhecida, né? Por ser popular, por ser uma artista, mas todas as 5 vidas, a gente lamenta muito a perda dessas 5 vidas tão precocemente. Marília, que tinha seus sonhos, naquela ocasião, 2018, uma menina de 23 anos, estava só com 3 anos de carreira na época. Agora, quando ela veio a falecer, tinha 6 anos de carreira, 26 anos, já tinha um filhinho, né? Ela que construiu seu espaço com muita garra, com muita fé, com muita força de vontade, com muito trabalho também, né? Muita gente torcia por Marília, muita gente amava a Marília, ainda ama, né? Vai continuar amando a memória dela.
tudo construído com amor, com carinho, com a ajuda de pessoas queridas que hoje choram a sua perda. Né? Então a gente mais uma vez lamenta a perda dessa tão popular, simpática, compositora, cantora, artista brasileira, né, que defendia as mulheres, Marília Mendonça. Inscreva-se no canal, por favor, deixe o like, ative as notificações para receber vídeos, notificação de vídeos novos. Todo dia tem vídeo novo aqui no canal, certo? Viver em Aquiraz.